Ah, abre o link, calma aí. Deixa eu ver. Ah, nem fudendo que você fez isso, velho. Caralho, P, 31 anos, cara. Seja amigável, P. Eita, pô, deixa eu picar aqui, velho. Possível, pega pressão 3 e 15 pra ajudar o norueguejo. Caso seja invadido, tente ajudar. Botou até a fotinho dele. Ah, velho. Lane Diff será mutado, assim como as críticas não construtivas. Eu ia ser mutado em alguns jogos. Avise quando seu oponente usar feitiços. Completinho aí, né, velho? Vindo forte pra solo kill, meu irmão. Meu irmão vindo... Pera.